Banco do Brasil BBAS3 no canal Milhão. Tínhamos uma estratégia desenhada na semana passada e o que será que aconteceu, hein? Fiquem até o final desse vídeo porque mudamos tudo durante a semana em função da movimentação dos preços das ações BBAS3. Vou iniciar este vídeo convidando vocês, amigos e amigas, a estarem presentes na próxima edição do curso de análise técnica do canal Milhão, terça, quarta e quinta-feira da semana que vem. Não perde esta oportunidade, hein? Perceba que a música muda o ritmo na Bolsa de Valores e precisamos ficar atentos e saber o que fazer e mudar as nossas estratégias para o swing trade. E, aliás, é esse o assunto principal do curso. Terça, quarta e quinta-feira, ao vivaço pelo Google Meet. Espero você no WhatsApp que está aparecendo abaixo do seu vídeo, hein? Falando de Banco do Brasil, BBAS3 fechou o pregão de sexta a R$ 29,19, uma desvalorização de 2,5%. E pergunta se desistimos de BBAS3, hein? Fica até o final desse vídeo, então, que você vai ver a nossa nova estratégia. Bora pro vídeo, galera! BBAS3, dia 10 de abril de 2021. Estamos curiosos por retomar a nossa análise técnica e gráfica dessas ações. Mas antes, é claro, vamos para uma notícia pertinente e atualizada sobre Banco do Brasil, que saiu no Decap Notícias e quero compartilhar com vocês. É um aquecimento para a nossa análise técnica, hein? Fica até o final. Novo presidente do Banco do Brasil, BBAS3, comenta a relação com Bolsonaro. Vamos entender isso. O novo presidente do Banco do Brasil, Fausto de Andrade Ribeiro, enviou nesta segunda-feira, que foi a segunda-feira passada, dia 5, uma mensagem aos funcionários do conglomerado em seu primeiro ato, após tomar posse na última quinta, dia 1º de abril. Na carta, ele prometeu austeridade nas despesas e sequência à agenda de venda e de reorganização societária de negócios secundários, movimento que já está em curso na instituição. Ao mesmo tempo, tentou mostrar alinhamento ao presidente da República contrário à privatização da instituição. A carta veio depois de uma polêmica. Na esteira da saída de André Beltrão, que era um executivo de mercado e veio do HSBC nos Estados Unidos para assumir o banco público, a escolha de Ribeiro não agradou a membros do Conselho do Banco do Brasil. Na semana passada, o presidente do Conselho, Hélio Magalhães, e o conselheiro independente José Guimarães Monforte devolveram os cargos que ocupavam. Uma das razões para a saída de Brandão foi o anúncio de um forte programa de redução de agências, o que desagradou o presidente da República. As circunstâncias da substituição, representadas por restrição inaceitáveis a atos da administração, emergiram e impedem efetivar medidas que visam realizar avanços na direção de ganhos de eficiência, afirmou Monforte em trecho da sua carta de renúncia. Abre aspas, acredito também que o processo de sucessão na liderança de empresas, principalmente as de capital aberto, não deve ser feita somente porque se detém o poder para fazê-las. Fecha aspas, então cutucou o presidente Bolsonaro, hein? Mesmo sem citar explicitamente, a leitura foi a de que Ribeiro defende o mesmo discurso do presidente Jair Bolsonaro, que é contra a privatização do Banco do Brasil, diz um funcionário na condição de anonimato. De diferentes maneiras, ele afirmou na carta aos funcionários que o conglomerado de 212 anos de atuação é um patrimônio de todos os brasileiros. O Banco do Brasil é de mercado e é do Brasil, afirmou o novo presidente da instituição. E explicou: é de mercado, está listado em bolsa, tem que ser lucrativo, competitivo e eficiente ao atender mais de 65 milhões de clientes no Brasil e no exterior. E é do Brasil porque cada brasileiro é um sócio desse banco que nos faz ser historicamente compromissados com o desenvolvimento econômico e social do país, fecha aspas. Citando seus colegas de Banco do Brasil,
O novo presidente do banco disse que tem o compromisso de conduzi-lo com retornos adequados aos acionistas e atuando de forma integrada e sinérgica com as diretrizes do seu controlador, o governo federal. É inegociável buscar eficiência, lucros crescentes, rentabilidade compatível com as principais instituições financeiras, prometeu. E aí continua a carta, quem tiver interesse, acesse Decap Notícias. Essa notícia saiu no dia 5 de abril. Mas vamos de análise técnica das ações BBAS3, Banco do Brasil SA, as ordinárias do Banco do Brasil. Vislumbramos na semana passada um triângulo ascendente, um triângulo de valorização e chamamos a atenção de vocês, amigos, no último vídeo de que faltava o tão aguardado e esperado pivô de rompimento, que era a confirmação do triângulo de alta. O que que aconteceu? Fué. Preço veio para baixo e acabou desvalorizando 2,5% durante a semana, desmontou a nossa estratégia, então isso não vale mais para nós, ficou para trás. O ritmo da música mudou, mas a música ainda nos agrada, porque agora o papel BBAS3 engatou um retângulo e esse retângulo muito nos chama a atenção, porque vai de R$ 29,00 até R$ 30,80. Estamos falando de 6,2% de lucro potencial operando nesse retângulo de cor amarela, o qual os preços de BBAS3 insistem em ser negociados, hein? 6,2% de ganho potencial é um tanto quanto interessante, é muito dinheiro na mesa, não é? E detalhe importante, hein? Se por acaso a resistência de R$ 30,80, que é a linha superior do retângulo de cor amarela, for rompida, finalmente aí por um pivô de rompimento, por um pivô de alta, o alvo técnico passa a ser muito mais interessante daí, porque tem canal livre rumo a R$ 32,56, aí vai valer a pena, hein? Se rompido esse retângulo, replica-se a amplitude que corresponde a R$ 1,80, hein? Ficaria então em R$ 32,60 o alvo técnico, bem congruente com o fechamento desse gap de sombra que temos nesse papel. Bem interessante, hein? Vamos prestar atenção então. O OBV veio para baixo durante a semana, agora aponta para cima de novo. O volume que nós havíamos comentado na semana passada não tinha chegado, agora parece que começa a chegar. Vamos ampliar isso aqui para a gente enxergar. Sim, começa a chegar. Quarta, quinta e sexta-feira da semana passada, o volume ultrapassou a média móvel aritmética de 20 períodos, então começa a ficar interessante, hein? Aqui formou o quê? Um martelo invertido, será que de fato se confirma esse martelo? Martelo invertido será confirmado a partir do rompimento de 29,68, apenas isso. Então, muita calma nessa hora. Primeiramente, vamos apenas olhar esse papel e também olhar os indicadores técnicos. Por enquanto, não tem sinal de inflexão dos preços no sentido de valorização de chegada no 30,80. Então, precisamos de indicadores técnicos que nos mostrem o sinal de entrada. Será que tem ou ainda é um pouco preliminar e prematura a nossa análise, hein? Temos que estar preparados semana após semana. A Bolsa de Valores não é brincadeira. Por isso que temos o nosso curso de análise técnica, não é mesmo? Para ensinar vocês o momento adequado de entrada, o momento adequado de curtir a festa e o momento de dizer tchau no swing trade. É a educação financeira na renda variável, não é? Vamos para IFR. IFR deu uma pioradinha com relação à nossa análise técnica de BBAS3 da semana passada. Ele vem para baixo indicando força de venda, tá? Força de vendedores. Então ele está neutro, não é por esse indicador que entraremos ou que entraríamos, hein? Vamos agora para Momentum.
Momentum fazendo um pequeno zigue-zague de baixa com topos descendentes, está abaixo da linha do zero, por enquanto não tem sinal de entrada por ele em BBAS3 nas ações ordinárias de Banco do Brasil no swing trade. Vamos tocar o barco então para a MACD. Tem o MACD na tela em BBAS3, quero dar um zoom para mostrar um fato a vocês. Linha azul cruzou a linha vermelha de cima para baixo na sexta-feira. Tem que aguardar essa movimentação na segunda para ver se de fato ela vai continuar na porção inferior da linha vermelha, porque ele mandou um sinal de saída para quem havia se posicionado no sinal antecipado do dia 2 de março, que foi bem nesse candle vermelho aqui. Este amigo faturou em BBAS3 no swing trade e o MACD está dizendo que é hora de dizer tchau no swing trade nas ações do Banco do Brasil em swing trade, hein? É bom lembrar vocês, para os que não sabem, que Canal Milhão é um canal de swing trade. Vamos agora para estocástico. Estocástico no dia 10 de abril de 21 em BBAS3, uma movimentação interessante, veio para a região de sobrevenda. Prestem atenção então, porque poderá ser este indicador que vai nos mandar o sinal de entrada em BBAS3. Temos vídeos semanais, mas não gostaríamos que vocês perdessem o timing de entrada, hein? Entrou na região de sobrevenda, deixa ele aqui embaixo, porque a hora que essa linha vermelha cruzar de baixo para cima o limite de 20, será dado um sinal de entrada em BBAS3 no swing trade com alvo técnico em 30 e 80. E lá em cima não vamos esquecer do 32 e 55, R$ 32,53, aliás, perdão, R$ 32,53. Sensacional, hein? Seria ótimo se BBAS3 chegasse ou porventura chegar nesse valor. Gratidão pela presença de vocês, meus amigos. Até a semana que vem. Inscrevam-se no canal se não são inscritos. Se são inscritos, verifique se de fato ainda continuam inscritos. E compartilhem o conteúdo diário do Canal Milhão e também poste a sua mensagem no canal. Abraço, ótima semana, tchau!